Fez um giralzinho pro carneiro. Ele deu uma caidinha aí. Já medicamos ele. Agora tá comendo, ó. Tá comendo o carneiro. Bichinho. Tá comendo bem, né? Vai, ó. Tá. Giralzinho. Suspensório pra ele. O bicho tava sem comer. Já tá comendo. Primeiro, tô. Não se preocupe, vá até a locadora de motos do Otto com o filho. Com o fiança em suas mãos. Localizada na rua